A União Municipal Espírita traz a Passo Fundo o médium e orador afro Stefanini II, membro da Federação Espírita do Mato Grosso, com o seminário Contratos Espirituais. Dia 10 de novembro, domingo, às 9 horas da manhã, no Centro Espírita de Caridade Dias da Cruz. Apoio: Federação Espírita do Rio Grande do Sul e Livraria Espírita Antonina Xavier. A entrada é franca.